5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Inimigo avistado. Preparado! Isso é que é trabalho em equipe. Uma sequência de alta destruição. Irá chorar. Agora, fogar todos. Estou em chamas. Faltam 60 segundos. Desculpa. Para aparecer assim. Estou ficando nervoso. Preciso de cura. Faltam 30 segundos. Vitória!
Barreira ativada. Atrás de você. Junte-se a mim. Tô passando. Vitória.